Na China, um vírus misterioso surgiu na cidade de Wuhan. O vírus é uma variante do coronavírus, mas se sabe muito pouco sobre ele até agora. Duas pessoas que tiveram o vírus morreram. WHO has been assessing this outbreak and we're deeply concerned that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Os casos da doença passam de 9.300 em 20 países. O Brasil tem Mundial da Saúde quer preparar hospitais de todo o mundo para um misterioso vírus chinês. Os cientistas chegaram à conclusão que o novo tipo de coronavírus pode ser transmitido entre pessoas, não apenas pelo consumo de carne. No meu caso, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinha. A Organização Mundial da Saúde declarou que a evolução do novo coronavírus chegou ao status de pandemia. A classificação veio no dia 11 de julho, tardiamente, segundo alguns especialistas, quando mais de 100 países. Ah, cara, quem fala de eu não sou governo. Não sou governo. Observo a parede. Maldita camada de cimento cinza. O branco que ele pinta já não é o mesmo. Rachou. Esperança pra mim era aquela tinta. Uma parede intacta. Acho que a qualquer momento pudesse cair. Mas não.
Nada abriu, nada caiu, somente fechou. A cortina desceu junto do sol, que se pôs cedo demais. Será que ele volta? Talvez nem valha a pena esperar. Me encontro nesse delírio, observando a mesma parede, implorando para que ela se desmorone em minha frente, para que o entulho caia sobre mim. Somente então, o fechado se abrirá. Somente então, encontrarei a paz. Foi tão feio quando eu puxei o freio e eu me vi ali no meio do bloqueio. Me desnoteio, desencadeio um monte de pensamento que eu odeio. E a narrativa vigente fica de escanteio. E com receio eu mantenho o controle, eu contenho o anseio, mas titubeio. Trapaceio, eu escapo pra morar num devaneio. E tempo passa, eu mudo a cada segundo, sem falar de nós, sem falar do resto do mundo. Eu vejo o tempo alterando a minha fisionomia, mas atrás de mim vejo uma sala vazia. Eu não fiz história, nem criei memória, não tem trajetória, nem trilha sonora, não tem porra nenhuma. Eu só aguardo a luz verde. E eu espero o sinal, mas tá vermelho. E vejo a capa do jornal manchada de vermelho. E eu cansei de estar assaste uma pessoa do espelho. Eu espero o sinal, mas tá vermelho. E vejo a mão de quem dirige suja de vermelho. E eu cansei de conviver com a pessoa do espelho. E eu espero o sinal, mas tá vermelho. E vejo a capa do jornal manchada de vermelho. E eu cansei de estar assaste uma pessoa do espelho. Eu espero o sinal, mas tá vermelho. E vejo a mão de quem dirige suja de vermelho. E eu cansei de conviver com a pessoa do espelho. O tempo altera a minha fisionomia. Mas atrás de mim, vejo uma sala vazia, soterrado em monotonia, vivendo em uma distopia, dentro de uma sala vazia. O sentimento de não sentir nada. Essa foi uma nova frase que eu aprendi. Não sei aonde ou com quem, mas ela me marcou. Porque ela explicou tão bem o que eu sinto nesse momento. Não sei quando eu entrei nesse estado de não sentir nada. Ou explicando melhor, não querer sentir nada. A única coisa que eu sei é que eu não sinto na mesma intensidade que sentia no passado. E isso não é necessariamente algo ruim, principalmente no momento que a gente vive agora. Não é como eu esteja fazendo alguma coisa de útil que seja necessário eu sentir algo fortemente. Na verdade, minha rotina nunca foi tão parada como é hoje em dia. Então, se eu estou sendo completamente sincera, acho que não gostaria de sentir intensamente nesse momento. Acabaria enlouquecendo. Por isso gostei dessa frase. Esse estado de não querer sentir. Serve como uma proteção. Uma proteção contra esse mundo que já está muito louco sozinho. Sentir agora seria desgastante, cansativo, desnecessário. Então pra que passar por isso? É muito mais fácil não sentir nada. Estar completamente consciente do seu bloqueio emocional e não querer fazer nada sobre isso. Estar vivendo no sentimento de não sentir nada. Sabe aquela frase, só sei que nada sei? É, ela nunca fez mais sentido pra mim. É assim que eu me sinto após debates calorosos comigo mesmo sobre as mais diversas questões. Então, à noite, eu deitar minha cabeça no travesseiro. A única forma de tudo fazer sentido dentro do furacão que o coração de uma adolescente enclausurada é pensar. Só sei que nada sei. Mas, se você pensa que pela manhã eu dei o assunto como encerrado, ah,
Não poderia estar mais enganado. Quando eu acordo, o transtorno já está viajando minha mente, formando loopings infinitos de incertezas, dúvidas, inseguranças e medos. Ao longo do dia, eu tento fazer lógica das reflexões, já que recentemente uma busca implacável por um sentido por trás dos acontecimentos começou a se sedimentar em mim. A minha mente viaja até o Afeganistão e as atuais atrocidades. Volto ao Brasil, mais especificamente no meu quarto, olhando incessantemente para o calendário e tentando visualizar quando poderia viver mais, fazendo uma parada também nos próximos livros que vou ler. Então, ao final do dia, tudo se repete. O ciclo se torna mais intenso, mais veloz, sua força centrípeta me sugando as energias. Assim, a única forma efetiva de me dar alguma quietude é pensar. Só sei que nada sei. Eu disse que são exceções à regra, claro, em que posso experimentar momentos mais serenos e leves. Mas esse ciclo, viciante e tenebroso, é uma das únicas formas que conheço capaz de descrever o último ano e meio. Porque afinal, bem, eu não sei de nada mesmo. Sabe, eles dizem que todo dia é um novo dia. Um dia pra você pintar com as suas próprias cores. Uma tela em branco. Eu não sei se eu posso concordar com isso. Não sei mesmo. Sabe, todo dia depois que eu acordo, eu gosto de simplesmente ficar aqui na janela, sentindo um pouco do sol e... Só respirar. Só relaxar. Mas é engraçado que... Não sei, parece que tá tudo igual, sabe? Os dias, as horas, os minutos. Tá tudo tão igual e nada muda. Nunca. Os dias têm a mesma estrutura, o mesmo gosto, a mesma cor, o mesmo cheiro. É tudo igual, sabe? E aí você fala, ah, se tá tudo tão igual, tá tudo tão monótono, então por que você não muda alguma coisa, sabe? Tenta inovar, trazer novos ares. Eu falo, não sei se é tão fácil assim, não. Sabe, eu posso tentar, sei lá, mudar a cor da xícara. O gosto do chá. Mas será que vai fazer diferença? Sinceramente. Ou simplesmente largar esse meu hábito aqui. Esse meu pequeno ritual. Mas se eu largar esse ritual, é a mesma coisa que você me pedir pra parar de dormir. Parar de comer. Às vezes a gente só precisa de um tempo pra... encontrar, sabe? Só relaxar. O problema não é o chá, o problema não é o sol, o problema não é esse momento, é tudo só igual. Fazendo. Já são 5 horas da tarde e eu tô aqui, olhando pela janela, achando que eu vou encontrar alguma coisa diferente. Eu tenho 57 trabalhos pra fazer. Eu tenho que sair daqui e ir fazer alguma coisa. Vai fazer alguma coisa! Eu tinha que estar lendo alguma coisa que prestasse, não um livro de romance. O livro de romance não vai valer nada no Enem. Eu tenho que ler livros clássicos. Por que eu tô aqui sentada perdendo meu tempo? Eu tenho que levantar e pegar um livro clássico e começar a ler ele agora, senão eu não vou passar no Enem, eu não vou entrar pra faculdade, eu não vou ter um futuro, nada vai dar certo. Eu tenho que fazer alguma coisa agora.
gestões brasileiras. São historicamente marcadas por uma forte desigualdade socioeconômica. Não vou conseguir, não vai dar tempo. Seriado. Como é que é o nome de seriado? Não dá, não dá, não dá. Não aguento mais. A coisa que eu tô mais sentindo quando eu fico... É pressão. Tipo, de todos os lados, de tudo na minha vida. É 24 horas pressão. E o pior é que, assim, a maior parte da pressão sou eu que boto em mim mesma. Como se não fosse suficiente o quanto de pressão já tivesse sem eu botar em mim. É pressão pra ser perfeita o tempo inteiro, sendo que não tem como. Ninguém consegue ser perfeito o tempo inteiro, o dia inteiro. Mas na minha cabeça eu tenho que ser, porque senão alguém não vai gostar de mim e eu vou desagradar essa pessoa, ou não vai dar tempo de terminar algum trabalho, ou eu não vou entrar numa tal faculdade, ou eu não vou passar neném. São tantas coisas que ficam passando na minha cabeça que eu tenho que ficar controlando a minha cabeça o tempo inteiro pra eu não pirar. Literalmente pra eu não pirar. Não é nem sobre eu ficar bem, é sobre eu não pirar. Porque eu já cheguei num ponto que é toda hora. Toda hora aparece algum pensamento. Eu posso estar fazendo qualquer coisa, lendo um livro, vendo um filme, saindo com minha família, que eu fico pensando nas coisas que eu deveria estar fazendo naquele tempo que eu estou usando pra me sentir bem. Como se me sentir bem não fosse uma prioridade na minha lista. É tipo isso. E eu não... Sabe? Só... É muito cansativo viver assim, sabe? Toda hora ter que se cobrar pra alguma coisa acontecer e não conseguir fazê-la direito porque eu não tô tranquila pra fazer aquilo. Porque pra fazer alguma coisa bem e me sentir bem fazendo alguma coisa, eu tenho que estar bem, eu tenho que estar em mim, eu tenho que estar tranquila, respirando, não me pressionando. E eu não sei como fazer isso. Porque quando eu me boto pressão e eu me sinto pressionada, é como se eu tivesse uma névoa na minha frente, que eu não consigo ver nada. Eu não consigo ver cor, eu não consigo ver luz, tipo, a minha vida inteira é só aquela coisa que eu preciso fazer, mas eu não consigo. Porque o meu medo de não ser perfeita. E aí eu só não faço nada. Eu fico o dia inteiro fazendo absolutamente nada. E não me ajuda. E só piora. Na verdade, a minha situação tá cada vez pior, assim, nesse caso de pressão. E eu às vezes, eu tento tirar um dia e ficar, tipo, não, hoje eu não vou me pressionar, vai dar tudo certo. Só que aí é a pressão, de novo, de ter um dia bom. E aí é o medo de não conseguir chegar no final do dia e me sentir bem. Sabe, viver assim é uma das coisas mais cansativas. E eu já tô vivendo assim, faz dois... Tipo assim, eu já me pressionava antes da pandemia. Só que essa cobrança imensa começou mais intensamente há 2 anos. E eu só não sei como consertar isso. E a coisa que eu falei de, tipo, ser perfeito o tempo inteiro significa querer consertar o que está de errado comigo. Só que eu não sei, eu não consigo achar. Já tá há 2 anos nisso e eu não sei por quanto tempo mais. E aí daqui não vai ter mais o tempo de, ai, não, vamos entender e vamos cuidar disso. Daqui vai ser mais pressão ainda que eu vou ter que fazer ENEM, entrar na faculdade. E se eu não for perfeito em todas essas coisas, é como se tirasse um pedestal da minha vida. Tipo, uma coisa que eu tivesse me apoiando, uma bengala. E eu não sei como é que eu faço pra ficar sem essa bengala, porque com ela eu fico mal. Sem ela, aonde eu vou? Eu me sinto incerta. Só que, sabe, só não dá mais. Não dá mais. Eu tenho que parar com isso. Eu tenho que parar com isso. É aqueles discursos que eu fico repetindo na minha cabeça, que nem eu fico me pressionando pra ser perfeita, eu fico me pressionando pra parar de me pressionar. Sabe, é só... Às vezes eu só tenho que respirar.
com a respiração, eu sinto que fica mais claro e me ajuda um pouco. Um pouquinho, mas... É. É isso. Eu acho que eu só tô cansada. Não quero fazer mais nada, nada. Podia passar um ano que nem uma planta. Parada. Vegetando. Sem falar com ninguém. Sem precisar fazer as coisas que não quero. Focando toda a energia em mim. Em viver. Respirar. Sol. Energia. Acho que perdi a vontade de fazer qualquer coisa, porque tudo que eu fazia era sem vontade, sem graça, quase em movimento, sem vida. Mas não era monótono, não, não. Era mortal. Me matou por dentro, me transformou nessa falta de vontade, e tudo que me era colorido pareceu insuportavelmente doloroso de fazer. O simples movimento de acordar já me parece impossível. Eu abro os olhos e encaro o teto, como se esperasse a energia chegar, mas ela não chega. Então eu rolo até cair da cama, espero o modo automático, caminho até a tela que já não escuto e há muito não vejo. Antes eu ainda ria, caminhava, me preocupava em dizer desculpa pelo atraso. Hoje eu nem olho. Não dá pra entender, não faz sentido. A comida já perdeu o gosto e dormir é um alívio, mas eu nunca faço porque eu sei que vai acabar sem ser suficiente. Eu vou abrir os olhos e encarar o teto como se esperasse a energia chegar, mas ela não vai chegar. Então eu vou rolar até cair da cama. E entrar no modo automático. Se eu soubesse que seria de mim no último dia, ai de mim se soubesse, né? Ai de mim. Agora eu só ando abraçada com o tempo e o tempo comigo. E não passa, e não passa, e não passa. Mas não passa e não passa. E se passar, vai ser sorte. Pura sorte. No meu último dia do mundo com o tempo, eu acho que eu tava numa festa. Olha, última festa, assim, é. Eu acho que foi isso, pelo menos. Eu tinha, o quê, 15 anos. Eu tô prestes a fazer 18. E se eu soubesse, se eu sequer soubesse que era meu último dia no mundo com o tempo. Eu não sei se eu andaria pelada na rua, eu não sei se eu beijaria várias bocas, não sei. Agora eu não sei dizer sinceramente o que eu faria. O que você faria no seu último dia no mundo com o tempo? O que? Se tivesse uma coisa assim. Uma coisa. Seu último dia no mundo. O que você faria? Deixa eu ver. Faltam 20 dias pro Natal. Faltam 5 dias pro meu aniversário. Faltam 3 dias pro aniversário da Giovana. E 4 pro Paulo. Eu tenho trabalho de matemática. Eu tenho trabalho de história. Eu tenho trabalho de arte. Eu tenho trabalho de teatro. Também tem aquele filme que eu quero ver. Tem aquele lugar que eu quero ir. Tem aquela comida que eu quero experimentar também, mas eu não sei, né? A gente não sabe. Na verdade, eu tenho uma coisa muito importante pra amanhã. E eu não tô lembrada. Eu não tô lembrada, sinceramente, eu não tô lembrada. E eu não acho que eu vou lembrar. Eu não anotei. Eu não anotei. Perdi esse hábito, né? Engraçado. Eu perdi esse hábito de anotar. E agora eu esqueço.
Mas eu ganhei um visto também. Eu agora fico mexendo com meu batomzinho, assim. Eu tenho um batom que eu fico mexendo toda hora. Ele me ajuda a esquecer as coisas. As coisas ruins, e acaba que esqueço as boas também, infelizmente. Mas olha, eu também toquei no meu caderno, tá? Eu também vendo todo mundo as coisas. Mas eu acho que agora, mais do que normal, eu venho pesquisando sinônimos. Olha, é barulho o tempo todo, tá? O tempo todo. A esse ponto, eu não sei se eu prefiro barulho ou silêncio, na verdade. Eu não sei se eu ainda gosto do barulho do sala de aula. Eu acho que eu nunca gostei, na verdade. Mas eu sinto falta, né? Eu sinto falta porque eu acho que era o tempo que eu ainda tava nesse mundo. E ainda existia tempo, obviamente. Mas eu acho que eu ando falando muito mais. Mais do que o normal, eu ando falando muito mais. E mais do que o normal também eu venho cantando. Mais do que o normal também eu venho sonhando. Na verdade, sonhar se tornou muito legal. Muito, muito mais legal. Mas não quando eu tenho pesadelo, obviamente. Aí é um pouco complicado, mas eu acho que eu nunca fui de ter pesadelo, na verdade. Também tem isso. No final das contas, eu sinto falta do começo. Mas do começo do mundo sem tempo. E não do começo do pesadelo. Que vem sendo o agora, né? Começo do mundo sem tempo. Eu ainda estava esperançosa, eu ainda escutava música, eu ainda prestava atenção, eu ainda via o mundo. Inquietação, aflição, afligimento, agonia, angústia, atormentamento, cuidado, desassossego. Dessossego, efervescência, exaltação, excitação, formigueiro, freina, frenesi, frenesim, impaciência, inquietude, insofrimento. Sentimento de se sentir preso em si mesmo, aquilo que te faz dormir até o mais tarde possível, só para não precisar pegar seu celular e descobrir que quem você queria não te mandou mensagem. É ver sangue em machucado raso. É gritar sem voz. É sentir que seu pulmão ficou 3 vezes menor. É o mal que assombra quem costuma se entregar demais. Que tira o sono e mata o sonho. Imaginação de diálogos que nunca vão acontecer. Desconforto físico e psíquico. Agonia, angústia. Desejo intenso e impetuoso. Impaciência, sofreguidão. Avidez, ausência de tranquilidade, receio, condição emocional de sofrimento, definida pela expectativa de que algo inesperado e perigoso aconteça, diante da qual o indivíduo se acha indefeso, sentimento de preocupação intensa, excessiva e persistente, medo de situações cotidianas. Suspiro, cansada. O escuro atormenta meus dias. Que engatinham, escorrem e lentos pingam. 1, 2, 3. Eu já não sei quanto tempo faz que estou aqui, nem quanto fará. Os dias engatinham, se agarram às esquinas da esperança para desesperados prosseguirem, escalarem. E se o dia fui eu já não me recordo. Porque agora eu sou apenas aguardo, espera constante. Os dias engatinham, mas correm. De repente, tanto já se passou. E eu perdi. Perdi os dias, perdi o sol, perdi as cores da vida, o gosto, o batuque, o sorriso e a esperança também já se foi. Engatinho para longe, desesperada. No dia que tudo começou, me encantei com o aguardo. Ai, que experiência de viver somente com si. Enclausurada, me descobri.
mas aos poucos me desesperei. Não demorou para que o temor tomasse conta de minha vida. Tampouco para que a insegurança me consumisse, engolisse anterior tranquilidade. Agora em livros me afogo. Busco pela saída que um dia foi tão normal, mas agora é tão magnífica, tão pontual. Tal como um ser místico, lá fora já não é o que foi. Agora é distante. O sol que entra pela minha janela foge de mim. Estou correndo em sua direção. Os passos pesados um atrás do outro. Ofegante, sigo correndo. Eu quero o abraçar. Mas tropecei. E o sol já foi pra longe. Não vejo mais seu dourado e temo que jamais o verei. Nada mais é como já foi. Talvez isso seja bom, a vida nem era tão boa mesmo. Mas era bem mais vida. Estou cansada de tornar um mundano belo. Creio que a beleza anteriormente reservada apenas para o esplêndido é agora atribuída a tudo que antes não era singular. Estou cansada, exausta, ofegante. Já não aguento mais correr atrás do sol. Yeah.
Bora estudar, que o Enem vai chegar e eu não tô afim de não passar. Mandaram uma notificação. E ó, postaram um vídeo novo aqui. Deixa eu ver. Ai, tá bom, chega. Ih, mas esse outro aqui, ó. Eu fui caçar um Pokémon lá no meio do mapa e eu engravidei do Pokémon. Maconhas e drogas, maconha. Em cima, a gente enxerga tudo, sabe? Mas de baixo, a gente enxerga o cu de quem tá em cima. Delírios comunistas da extrema esquerda. Sejam bem-vindos à Casa Kalimann. Que é isso, Matheus? Eu vou no peixe e uso... Né? Ah, chega! Tô procrastinando já. Vamos lá. Foco.
Ai, que fome. Não dá pra me concentrar com fome, né? Vou pegar uma coisa pra comer. Tá bom. Já dá pra concentrar agora, né? Gente, eu não posso mais procrastinar, cara. Pelo amor de Deus. Ai. Alô? Eu não posso, eu tô estudando agora. Ah, fofoca? Fala rápido, então. Mentira. Mentira. Tá bom, beijo, tchau. E se eu visse esse vídeo do pelicano tentando comer a capivara? Ai, que interessante. Pelicanos podem se alimentar de capivaras? Pesquisar. Se você virar um chip, virar um jacaré, eu tô vendo você, pô. Mano, esse cara é o presidente. Esse cara é o presidente. Merda! Caralho, véi! Ah. Alô? Não dá, tô ocupadíssimo. Quem? Ele traiu ela? Mentira! Piranha também ama, piranha também chora, piranha também sabe se você vai embora. Sexy lady, ou pagando está. Sexy lady, wake me up! Wake me up and say, can't wake up! Wake me up and say, save me! Call my name and save me from the... Já sei namorar, já sei beijar de língua, agora só me resta sonhar. Eu não consigo estudar. Eu não consigo estudar. Alô? Não, tô sem nada pra fazer. Mentira! Que ódio! Nossa senhora, que raiva! Inferno! Inferno! Eu não consigo estudar! Ah! Tá! Agora que eu tive uma linda noite de sono, depois de quase botar fogo na casa e morrer de overdose, eu tô mais que pronto pra estudar. Bom dia, Luiz. Bom dia, Miriam. Foi-se. Minhas reflexões baratas acabaram. Me esvaziei, eu já não sei mais compor aquela pinta de complexa. Hoje em dia me bastam os pensamentos do tempo de uma xícara de café. Ou duas. Eu acho sim que foi a melhor opção. Parecem que não querem que eu pense. Querem só que achem que eu pense. É uma farsa. Portanto, vitória do sistema, porque eu tô cansada demais pra ter grandes ideias. Mas eu continuo falando pra todo mundo persistir. Tô exausta demais pra ver aquela luz no fim do túnel, mas eu digo sempre pra não perderem as esperanças.
É uma farsa da hipocrisia. Parece que o bonde andou. E o meu sistema automático, o meu senso de responsabilidade, me manda correr atrás dele. Mas não se preocupa em me puxar pra dentro nunca. É só uma grande corrida. Sem pausas. Sem desaceleramentos. Sem destino. E aí quando o bonde chegar, o quê? Vamos fazer o quê? Mas o importante é chegar, né? São sempre os resultados e dificilmente o trajeto. É pegar o meu diploma e o quê? Ser exibida no painel da escola como aprovada? É claro que não. Acorda. Se você ainda quisesse algo mais concreto, talvez. Teatro. Teatro? Que fofa. Não, peraí. Peraí, então eu corri atrás desse bonde o tempo todo pra no final nem ficar no painel? Que painel? Nunca nem teve painel. E se você se reavaliasse por um instante, perceberia que nunca gostaria de estar exposta como conquista da escola na coluna de aprovados. Faz o seguinte. Segue teu rumo. Porque já tá acabando. O fato é que nem sempre as coisas imensas são grandes e nem todos os pois têm som, entende? Minhas reflexões baratas acabaram. A gente vai se convencendo de que ainda existe chama criativa no meio dessa graxa, desse trilho cinza. O quê? Tá esperando um desfecho? Faz o seguinte. Segue teu rumo, porque já tá acabando. Mas tudo bem, é a vida, ela me diz. Às vezes você tem vontade de tomar café e às vezes não. Esqueço-me da beleza dos dedos, todos funcionando simultaneamente. Eu fiquei quieta para sentir o cheiro de sal no ar e para esquecer da parte ruim das flores e plantas. Gostando de ler, eu me acaricio com as palavras e sinto elas pesarem mais à madrugada. Meia-noite e café. Sair todo dia agora é diferente. Só os seus olhos aparecem no espelho. E você precisa higienizar os cadernos, os estojos e as mãos. Nome composto caramelo. Aconchego no saleiro. Descobrir novas regras. Tecnologias de proposta. Pare de me encarar. Deixa eu andar em paz. Espero que seja assim algum dia. Sem o desespero e o corpo fechado. Um cadeado travado. Chave de países. Silêncio e escutar o professor. Silêncio. Pare de falar, questionar. Não aumente o tom da sua fala. Você não vai passar no vestibular. Eu não aguento mais isso. Eu me olho no espelho e me vejo igual a todo mundo. Eu não vou ser isso. Eu não sou só mais um. Foda-se o que vão pensar. Eu sou apenas uma pessoa lutando contra o sistema. Amanhã eu vou pra escola sem hesitar. Eu vou desmistificar o mito da caverna. Quando for para escrever, eu vou falar. E quando for para ler, eu vou narrar. Ah, mas e se forem me expulsar? Aí eu vou sorrir, olhar para trás e dizer um até logo. Mas e se tentarem me calar? E se forem me matar? Não vou conseguir. Eu sou a prova de balas. E quando perceberem isso, vão tentar me comprar. Mas eu vou negar. Porque a minha humanidade não se compra. Barulho! Por favor! A aula começou! Vamos emitir qualquer som! Que em tempos de pandemia, isso demonstra respeito ao professor. Qual é a sua prioridade? Qual é a sua prioridade? São as cores? São as cores. Os sons? Os sorrisos, as risadas? São os sorrisos, as risadas? É o amor? É o amor? São as pessoas? Professores e estudantes? Ou até mesmo a transformação? Qual é a sua prioridade? É o papel? Talvez meros bolsos? Não sei. Não sei. Essa pergunta é difícil demais. Talvez a prioridade já não seja o suor dado em prol da luta, e sim aquele que pinga correndo atrás do capital,
Talvez, só talvez, não seja mais os sorrisos, e sim o produto final. Ah, o produto final. A história da educação mercantilizada. Espaço de silêncio, não de acolhimento, transformação. Qual é a sua prioridade? Por muito tempo, vimos o sol nascer quadrado. Por muito tempo, sentimos o calor mais frio. Por muito tempo, as risadas saíram abafadas, lágrimas nos banhando. Por muito tempo, as cores saíram acinzentadas, as alegrias, agridoces. Medos que nem sabíamos que existiam saíram debaixo de nossa cama. Mas vimos também o perfeito nascer das brechas do imperfeito, a flor florescer do asfalto, a esperança convertendo nosso interior em luz. A inconstância foi mais constante. Pelos escapes, nos mantivemos. Eles fizeram que o tempo passasse caminhando e não se arrastando. Não estou dizendo que as coisas são boas, porque elas não estão. Mas amanhã vai ser um outro dia, e depois mais outro e mais outro. O tempo não para, não importa quanto a nossa vida parou. Ele segue, ele não espera. E o que nos resta fazer é tentar. Tentar seguir ele, dia após dia. Tentar pelo menos por um pequeno espaço de tempo fazer algo para o nosso prazer. Esquecer das nossas vidas paradas e das alegrias agridoces. Porque é tentando que a gente segue aos passos e tropeços. É pela determinação que a gente se movimenta. E sinceramente, a satisfação do sentimento de persistência, no momento, já está de bom tamanho. See?